campeões António Maio nas motos e Luís Enjeitado nos quad, ambos em Yama, e a dupla João Monteiro-Vítor Melo em Can-Am lideram a Baja de Lolé, cumprida que está a etapa inaugural da prova organizada pelo Clube Automóvel do Algarve. Nas motos, a prova começou com Bruno Santos, em Husqvarna, a ser o mais rápido no prólogo, seguido de Fábio Guerreiro, também em Husqvarna, piloto de motocross, estreante em provas do Campeonato Nacional de Todo o Terreno, Road to Dakar. O terceiro lugar do campeão António Maio não o impediu, contudo, de, nos quase 160 km de setor seletivo, se impor de forma clara, terminando o primeiro dia da corrida com uma vantagem de 2 minutos e 23 segundos para o segundo classificado. Bruno Santos teve a seu cargo abrir a pista e apenas foi superado por António Maio, mas lidera a classe TT3. Terceiro lugar para Gustavo Gaudêncio, que colocou a sua onda à frente dos concorrentes da classe TT1. No quad, o campeão Luís Enjeitado, que não tinha estado presente em Beja, impôs-se e de forma absoluta, sendo o mais rápido, tanto no prólogo como em SS1, entre todas as disciplinas que disputam a prova algarvia. Senti-me bem, numas partes sim, fisicamente, agora para o fim já vinha a acusar o cansaço porque a minha falta de preparação é um bocadinho notório e depois o psicológico começa a afetar, já vinha também um pouco desidratado, mas sim, mas correu bem. Segundo e terceiros lugares, respectivamente, para Fábio Ferreira e Ruben Alexandre, tal como Luís Enjeitado, em Yama, e que estão separados por 1 minuto. Nos SSV, a classificação do prólogo foi quase totalmente distinta da corrida. Apenas o veterano, algarvio, Nuno Fontes, manteve a consistência de andamento depois de ter sido mais rápido no prólogo, vindo a terminar o dia em terceiro lugar. À sua frente e em primeiro lugar ficou João Monteiro, a fazer lembrar os tempos em que se sagrou campeão. Arrancámos para a corrida, sabíamos que não íamos ter uma corrida fácil, esta etapa não era fácil, com o clima como está havia muito pó, ultrapassámos muitos carros em pista, felizmente as coisas correram bem e fizemos um bom tempo, o carro portou-se lindamente agora da parte da tarde e pronto, só tenho a agradecer toda a minha equipa pelo trabalho que têm feito. Segundo lugar para a dupla Pedro Carvalho, André Guerreiro, que estão agora a 2 minutos e 7 segundos do líder da prova. Salientar que nesta corrida estão a fazer a sua estreia nos SSV dois consagrados pilotos de duas rodas, Hélder Rodrigues e Joaquim Rodrigues. Para a segunda etapa, os concorrentes terão pela frente um setor seletivo de 142 km.